Oi, eu vim aqui pra contar uma coisa que eu acho que todo mundo já passou. Tipo, a pessoa está lá quase dormindo, naquele sono, sabe? Morrendo de sono. Aí do nada vem um barulhinho. Um exemplo, pode ser um barulho de um cachorro, sei lá, um cachorro latindo na rua, um carro passando, um papagaio da vizinha gritando igual doido, ou sei lá, o seu irmão escutando funk na sala, ou o vizinho escutando funk na sala. Pode até ser também. Mas hoje eu vou contar uma história que aconteceu comigo. Uma história, tipo assim, não sei se é muito engraçada pra mim, mas eu vou contar. Eu estava dormindo de boa no meu quarto, né? Mas só que, tipo assim, eu não tinha dormido à noite, porque eu tinha virado a noite acordado. Eu tô com essa mania, minha mãe tá me chamando de zumbi. Tá? Mas meu pai tá me chamando de zumbi porque eu tô acordando. Eu não tô acordando, né? Eu tô dormindo de dia e à noite fico andando assim, procurando comida e tal. Mas sei lá. Aí eu estava dormindo, aí tipo assim, era num domingo, minha mãe tinha ido na missa. Gente, por favor, ignore esses 40 milhões de aí que eu tô falando aqui, tá bom? Tudo bem. Aí eu fui dormir. Aí que aconteceu? Não, mas tipo assim, antes dela, na hora que ela foi na missa, eu fui dormir. Aí eu estava lá tentando dormir, né? Nossa, tentando não, tava dormindo, né? Eu escuto um barulho. Um barulho tipo. Tu, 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 tu. Aí eu, tipo assim, eu acordei, olhei pro alto assim. Eu tô assim, será que tem alguém batendo alguma coisa na laje? Olhei pro outro. E o barulho tá lá de boa. Aí eu tô assim, ué, domingo? Que isso? Aí eu fui sair. Levantei da minha cama, mas só que eu não levantei, tipo. Eu levantei. Que merda é essa? Eu fui, levantei e saí andando assim, rápido, bravo e tal. Aí eu fui na sala, não tinha ninguém. Fui no corredorzinho assim, não tinha ninguém. Quando eu cheguei na copa, eu escutei o barulho mais alto. Aí eu percebi que esse barulho tava mais ou menos vindo na cozinha. Então quando eu cheguei na copa, eu vi que o barulho tava saindo na cozinha. Aí eu já tava, né? Virando o Hulk já. Cheguei na porta assim da cozinha. Minha mãe tava socando um alho em cima da pia. Minha mãe tava socando um alho em cima da pia. Minha mãe tava socando um alho em cima da pia. Aí, tipo assim, em vez de eu chegar, tipo, e virar falar assim, mãe, tem como da senhora parar de bater aí, porque você tá me acordando. E eu tô querendo dormir. Tudo bem, né? Tudo, nossa, tudo bem, tudo ótimo. Mas eu cheguei assim, para de bater isso! Não aguento mais! E é óbvio que ela pegou um negocinho de socar o alho lá e tacou na minha cara. Isso foi o mínimo que ela podia ter feito, né? Porque uma pessoa chegar de boa. De boa não, né? Uma pessoa chegar daquela maneira que eu cheguei. E tipo, assustar, bravo, ainda filho dela. Qual o mínimo que ela pode fazer? Né? E tipo, voltei pra cama, dormi, chorando. Mas dormi. Moral da história? Nunca grita com sua mãe. Nunca, mas nunca grita com sua mãe. Senão, você vai ver os Paranauê que ela vira. Beleza? É só isso que eu queria falar pra vocês. Uma história louca minha. Pretendo contar mais histórias. Espero que vocês gostem. Se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva aqui embaixo aqui. Clique em gostei caso vocês gostem dos meus vídeos. Ignora meu dedo, tá? E se você clicar em um gostei, clique em gostei para ajudar seus amigos que tá curtindo, né? Jurei. E caso vocês
quiser contar alguma história em que aconteceu, sei lá, sua mãe virou nos Paranauê, comente aqui embaixo nos comentários também. É, está aqui também embaixo que o link da fanpage, se você quiser, sei lá, curtir a fanpage, curte lá, ajuda aí. E muito obrigado por ter assistido meu vídeo. E eu ainda amo muito a minha mãe, tá bom? Mãe, te amo, tá? E até o próximo vídeo e fui!